Esta era a Escola Municipal Regina Vitória. Como muitas outras em Manaus, estava sem condições de atender os alunos. Hoje, a história é diferente. A Escola Regina Vitória agora conta com um espaço físico adequado e estrutura ideal para oferecer um ensino de qualidade. A educação está mudando para melhor e a Prefeitura devolveu a dignidade a nossas crianças. Missão cumprida. Prefeitura de Manaus, você merece uma cidade melhor.